Tenentes, como é que foi o chamado, o deslocamento até aqui e o que foi encontrado? Então, nós fomos acionados pela equipe do SAMU, que eles tiveram um acionamento para essa ocorrência, né, a princípio com duas vítimas já em óbito, presas nas ferragens e com crianças no local. Quando a gente chegou aqui, o SAMU já estava fazendo atendimento das duas crianças, que estavam com fraturas consideravelmente graves, né, com fratura de fêmur e uma com traumatismo craniano. Uma vítima do sexo feminino, a principal mãe das crianças, foi deslocada com a ambulância do Corpo de Bombeiros de Camporê. E agora nós estamos aguardando a chegada do IML no local para fazer a retirada dos dois motoristas que está constatado óbito, estão presos na ferragem também.